E a gente falou aqui sobre a diferença de centésimos numa prova que não é um sentimento muito comum em jogos, né, Casal? Mas e na questão da frustração de lidar com esse tamanho de frustração? Porque eu acho que isso você consegue se relacionar, né? De ter uma frustração deste tamanho e ter que seguir em frente e no dia seguinte performar ou ter que se recuperar rápido. Como eu é que era para você? Foi um prazer. Tá, Ouvir a Fabiola falar <laughs> sobre o esporte. Obrigado é um prazer estar aqui é, com você também. Você super... que vocês vocês ah. estavam falando e a, o meu pensamento estava sendo exatamente em cima de frustração e prazer. Né? O esporte de vocês, numa competição olímpica, em, em pouco tempo você chega no final, ou você tem um pico de prazer, ou você tem um pico de frustração. E ao mesmo tempo vocês tem que chorar, espernear. Se ficar desesperado ou ficar feliz pra cacete enlouquecer, engolir, porque depois você vai competir em outras, em outras provas. Né? Eu acho isso incrível, porque no meu esporte você leva um, um tempo enorme para você recuperar uma frustração ou para você baixar a bola de uma euforia. Né? No, no jogo de futebol. Você é campeão, você fica três, quatro dias em euforia. Ou você perde o título, você fica três, quatro dias em frustração. Né? É, e eu acho, eu acho enlouquecedor, mas eu acho incrível também como vocês conseguem é, se recuperar muito rápido. Das duas coisas, que não é uma coisa simples. Não é uma coisa simples, né? Não, não é, né? O é... timing de cada esporte é muito próprio, é, exatamente, né? Exatamente, porque eu, no, no meu caso, especificamente, eu fiz um tratamento de um ano, problemas com drogas e tal. E eu trabalhei muito isso, da frustração e da euforia, da frustração e euforia. Sempre com terapia, com psicólogo e trabalhando. Essa, esse detalhe, não deixar se, de, você se destruir com a frustração e nem se deixar você é, enlouquecer da. da da, aquela euforia, né? daquele deslumbramento de, uma, de um prazer. Né? Eu acho que vocês é, são espetaculares, não vocês só da, do natação, né? o atletismo, todos os esportes que é um tiro, pá, que você chega lá na frente, ou você está morrendo de felicidade, ou você está é, frustrado porque perdeu e recuperar para ter uma outra prova. O futebol não, você se frustra no domingo, você vai jogar na quarta ou só no outro domingo. Então, sabe, você vai melhorando e tal. Agora, vocês eu acho incrível. Eu, eu admiro muito, não só o esporte de vocês, mas como essa questão emocional. Como vocês são mais preparadas que o jogador de futebol na questão emocional, tanto do prazer como da, da frustração. Isso e nessa, é admirável, tá? Nessa nota, coincidentemente, a gente está conversando aqui, acabou de chegar uma notícia na minha voz da consciência. De que deram uma folga para o cachorrão nos 200 livres. Ele não vai disputar os 200 livres e volta para a piscina só nos 800, 4x200, que também é uma, um rever de estratégia aí durante os jogos que é importante, né? Para a gente é, conseguir fazer o nosso melhor. Eu acho que eles entenderam que é, para ele aí, no caso, né, Fá. É, Decidiram tirar hoje, a prova. Né? Não é uma coisa comum, tá? Porque é, normalmente só pode sair de prova porque por incapacidade de nadar por doença ou coisas assim, né? Uh, mas decidiram tirá-lo para poupá-lo. A CBDA acabou de anunciar. O que, que você acha, Fá, dessa decisão? É sendo possível isso tendo a justificativa certa, não sei como eles vão justificar, né? Como você falou, tem que ser às vezes por algum motivo de saúde, né? É, é uma prova que ele não tem tanta chance igual o 800 livre. Então ele podendo realmente descansar e tendo esse tempo aí para se recuperar, principalmente emocionalmente, é, não sendo a prova principal dele, tem faz todo sentido, né? Eu acho que vai ajudar muito para ele no 400 livre. É, eu acho assim, é, eu não sei se ele ele, ele, ele inclusive comentou, né, tem coisas, acho que os, os treinadores comentam com os atletas, ó, existe né, possibilidade A, B ou C, deixa o atleta um pouco preparado, pode ser que você nada de 200 livre, né, é, pode ser que não, caso aconteça alguma coisa, não sei. Ele mesmo comentou, eu vou conversar com o meu treinador para ver como é que vai ser meu programa de provas daqui para frente. Então pode ser que ele até já estava preparado um pouquinho para isso, né? Já estava com algum tipo de, de, de estratégia para isso. Então eu acho que é válido, apesar de que assim, às vezes vale mais a pena vai lá, nada, porque aí você esquece o 400 livres, se, né? se concentra já no 200, às vezes ajuda a mente ficar mais ocupada, né? Nadar o 200 livre tem que fazer esse peso aí né o que, que vai compensar entre esse esse gasto físico ou esse gasto emocional é, com certeza o treinador dele né o Rogério Kaffenstein, super competente a equipe toda né técnica aí uh, o conhe conhecem bastante Eu acho que essa decisão vai muito assim do treinador né então não tem nem como a gente às vezes né se eles decidiram por isso é com certeza deve ser o melhor para ele é isso aí vamos torcer para ser a melhor decisão para que dê tudo certo e eu queria agradecer a sua participação, Fá. Muito obrigada por estar aqui conosco, por dar sua opinião, por estar sempre disposta a fazer o melhor pelo nosso esporte, principalmente a nossa natação. Obrigada, Flavinha. É um prazer estar aqui com você, com Casa Grande. Tá? contribuir aí com o esporte, vamos torcer muito aí para os brasileiros, mandar nossas melhores energias, que todos curtam muito essas Olimpíadas e a gente tenha, né, tire muitos aprendizados para nossa própria vida também que acho que isso é muito legal, né, as crianças assistirem as Olimpíadas, verem o pessoal, né, disputando, então é um momento mágico, né, que, é que a gente vive de quatro em quatro anos a gente vive com muita intensidade e a gente tem aí ótimas informações e notícias com vocês do destino Paris, então agradeço muito a oportunidade de estar aqui colaborando um pouquinho. Obrigada, Fá. Vamos agora falar sobre a nossa enquete novamente. Você já participou? Já se inscreveu no canal? Já deixou o seu like? Isso incentiva muito o esporte nacional olímpico, porque você consome conteúdo olímpico, você contribui para o nosso esporte também. Então vamos lá: deixa o seu like e vota. O que você achou que foi o momento, a cena de hoje? Foi o choro, o desabafo? Do nadador cachorrão, Guilherme cachorrão? Ou foi o show do Gabriel Medina no surf? Ou a seleção de basquete, que não ganhou, mas foi muito bem contra a França? Ou o japonês, que não agradou, não ficou contente com a decisão da arbitragem e decidiu não sair do tatame? O que vocês acharam que foi a cena do dia? E agora. Eu gostaria de chamar o Alberto Bial para conversar com a gente. Ele é ex-jogador e técnico do Vasco de basquete. Tudo bem, Alberto? Eu... Casão, vou, vou chamar na intimidade, porque eu sou tão fã. É um prazer estar podendo falar de Olimpíadas aqui. É... Momento que, que a gente fica totalmente envolvido, né? É uma, uma, uma abertura, uma cerimônia de abertura totalmente vanguardista, totalmente moderna, totalmente diferente de tudo, é, fazendo com que a diversidade fosse é, exibida. E, e eu queria começar, eu queria primeiro dar um grande beijo, Flávio em você, e um grande abraço do meu amigo de longa distância, o Casão, porque a gente não tive essa oportunidade de, de, de ter o um contato. Presencial, próximo, com casão, de quem a gente é muito é, fã e, a, e admirador. Assim embaixo. Na, na... E é um prazer <laughs> é, é, estar boa. aqui com você também. <laughs> oh, eu, não sou, eu, sou, eu não sou mais técnico do Vasco, não. Mas depois a gente fala sobre isso. Eu quero votar na enquete. Eu quero votar na enquete. Vote na enquete. Medina, por favor. O, o Medina, para mim, é o Michael Jordan, é o Pelé das, das ondas. Ele é ó concurso nessa votação aqui. O cachorrão foi, foi, sensibilizou bastante. Mas eu vou de basquete, né? Eu vou, eu vou com o meu esporte, né? Com a eu minha já religião. achando que ia rolar uma surpresa ali, né? <laughs> Mas o basquete vai ficar no Não, centro das atenções. Já, já, aproveita, nadado... <laughs> já aproveita e já fala a sua opinião sobre a atuação do basquete hoje, vai? É, eu, eu antes vou dar, um, vou dar um, um, um pitaco em cima do que vocês estavam falando, que eu achei muito interessante, da saúde. Mental né? dentro do, do, do esporte de alto rendimento. Perfeito. E, e, e eu queria saber se os, se os médicos da delegação de natação brasileira podem atestar, alegar que o cachorrão não pode nadar amanhã os 200 metros livres, porque ele está com uma leve é, depressão, que ele está um pouco triste, frustrado demais, como disse o, o, o casão. Se isso pode ser é, é, uma. Um... Um fato que o tire da prova. Porque hoje a saúde mental ela faz parte é, total né, do, da nossa vida. Né? Não adianta ficar bem fisicamente, ficar bem espiritualmente e tal, se, se a nossa mente não está funcionando. Eu concordo então, 100%. É... Eu não tenho uhum. a resposta exata dessa pergunta. Eu acho que a resposta uhum. é não. Porque eu normalmente a justificativa para tirar um atleta de prova é que ele não tem condições de nadar. Eu acho que em amplo sentido, mas isso não o faria ter condições de nadar na próxima. Então, normalmente eles esperam ali alguma justificativa plausível: se machucou, precisa fazer alguma, algum tratamento, alguma coisa. Ou paga-se uma taxa? Por isso, por ter tirado o atleta, eu sei que existe uma sanção em relação a isso. Antigamente tinha até assim, você, se, se a justificativa não fosse aceita, você poderia ter, ser tirado da sua próxima prova ou algo assim. Então, não é tão simples, mas para eles terem soltado uma nota de que é, tiraram ele, é, alguma, alguma alternativa conseguiram. Fala, Casão. eu quero mandar um abraço para o Alberto, sou muito amigo do irmão dele, do, do Pedro, sou fã. Do, do Alberto também, como, como treinador de basquete, conversava muito com o Bial sobre esse, é, o trabalho dele. Eu acho o seguinte: a, a saúde mental, é, o problema emocional, ele tem que ser levado mais a sério no esporte. Sem dúvida. Ele, é, é uma questão, é uma questão de saúde. Independentemente de você ser atleta ou não atleta. E está relacionado o... à performance, então, né? No atleta está re... tá relacionado à performance. No dia a dia, também na performance de cada profissão que as pessoas têm, e o risco que as pessoas vão se colocando, porque quando você está com a saúde mental abalada, ou um pouco depressivo, ou com uma queda emocional, você não pode ser pressionado. Para competir novamente, sabe? Porque você não está em condições de lidar com aquilo que, que acabou de acontecer com você. Como você vai lidar para focar numa outra competição? E se você não consegue desempenhar aquilo que você pretendia desempenhar, a queda emocional vai ser maior. Por isso que eu acho que tem que ter sempre psicólogos acompanhando uma, uma equipe, tanto tanto faz de qualquer esporte que seja a Simone Biles desistiu em Tóquio de uma, de uma ou duas é, provas por estar por, por, porque alegou que é emocional problema de saúde mental ela inclusive ela fez tratamento depois assim como o Richardson que está lá no no Tottenham, também teve problema emocional, depressão e foi tratado com terapia, com psicologia e se afastou um pouco do trabalho dele então eu acho que tem que levar mais a sério as pessoas, queria talvez falar do baixo é, que... os médicos ainda resistam a aceitar que a saúde mental, a depressão e uma queda emocional faz parte como se fosse uma contusão do atleta é, eu queria só é. falar que a voz da consciência está cheando um pouco alta aqui na minha orelha Gente, Flávio, eu queria falar do, do, de, uma, de um ponto que vocês estavam falando há pouco. Fale. Que, que, não, porque a prova de natação é decidida em centésimos de, de, de segundos. O, o basquete, por vezes, acontece. Eu vou falar do jogo de hoje também. Mas o basquete acontece, por vezes, do jogo acabar, o cronômetro está zerado. Já aconteceu comigo a favor e contra. E você tem dois lances para bater e o jogo já terminou. Ou faz um arremesso e a bola está no ar, e o jogo acaba, e ainda vale e a bola entra ou não entra. E, e você decide é em frações, décimos de segundo. Então o jogo de basquete requer, assim, totalmente um trabalho. É, com uma psicóloga dentro da equipe. Não existe. Eu, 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 o basquete do Brasil hoje entrou em quadra extremamente confiante. Eu nunca vi a equipe do Brasil tão confiante. Mas sabe por que, que ela estava assim? Porque o último jogo dessa equipe foi contra a Letônia, quando ela ganhou a classificação dentro da Letônia, na última chance, no último jogo, para participar dos Jogos Olímpicos, onde só tem 12 equipes de basquete. E o Brasil estreia contra a França, que é uma máquina, que tem um aborto, tem um, tem um homem de e 2,23 que joga é, com muita habilidade, corre a quadra toda. Com tem tênis de 55, anos, ouvi dizer. 55. O vem Yama, ele, ele é, é simplesmente assim, é, é, fora do comum, fora do comum. E 20 anos de idade. E ele, na hora do Vamos Ver, o Brasil chegou a baixar a diferença para 4, 6 pontos quando faltavam quatro, cinco minutos para terminar o jogo, ele errou três bolas seguidas, tomando da mão dele. Então, é, é, ele vinha fazendo uma partida extraordinária, foi o melhor jogador em quadra, mas cometeu alguns erros de falta de experiência, de talvez um pouquinho de nervosismo. O Brasil fez um começo maravilhoso, fez um, um primeiro quarto vencedor, ganhamos de oito pontos, segundo quarto a França virou, virou o primeiro tempo na frente e no terceiro quarto detonou não é o decolou detonou decolou é um dos jogadores da França e, e aí eu, eu, eu queria dizer que é, o, o, o basquete o, o basquete do Brasil o basquete do Brasil joga pela terceira melhor vaga jogando pela terceira melhor vaga o que, que acontece o Brasil joga quartas de final, fica entre os oito melhores do mundo. Então, o resultado de 12 pontos não foi ruim. A gente jogando com a Alemanha e ganhando do Japão, certamente estaremos entre os oito, jogando a quartas de final. Que entram os dois melhores de cada grupo, três grupos de quatro, e os dois melhores terceiros colocados, onde eu acho que o Brasil vai se inserir. Muito bom participar com vocês aí. É, qualquer coisa, estou tô, tô aqui à disposição.